Fala galera do canal Huli Play Games, tudo tranquilo? Aqui quem fala com vocês é o HuliGuns Estamos aí com mais um vídeo de World of Warcraft Aqui no nosso canalzinho lindo, gostoso, maravilhoso E é, hoje eu vou gravar alguns vídeos aqui O primeiro que eu vou falar a respeito É de uns portais que aparecem aqui em Argos. Vocês já devem conhecer, né? Que são os portais de invasão, mano Eu tô fazendo umas em maroto, quest mundial aqui Porque eu preciso dessa tal de moeda É... Argonita velada se você já é velha Indie ou se você já joga na, em Legend faz um tempo, você sabe que essa moeda aqui ela é muito importante para você poder pegar itens é, do de 7,910. Pode ser que o item venha mais forte, 920, 930, é, se ele upar na hora que você pegar ele. E essa moeda ela é muito importante porque é a partir dela que você consegue pegar todos os, os equipamentos a nível pelo menos 910, tá? O é, que, que a gente vai fazer? É, no começo, antes, antes de vocês virem fazer. É, fechar essas, essas fendas aqui, uma dica importante é você ir lá no NPC de... de... esqueci o nome da... Vindicar e pegar a quest para você poder ganhar, é... acho que é, não sei se é 200 ou 300 moedas daquela argonita velada ali para você poder é, trocar em parte de 7. É, se eu não me engano, é 600 ou 650 que a gente tem que juntar. E aí depois que você junta, você só vai lá no NPC e escolhe, ah, eu tô com, por exemplo, o meu site tá muito cagado aqui, eu tô 904 ainda. Eu preciso de um cinturão não. Uma calça. Minha calça é 870 alfacinho é um ainda. Eu preciso de uma calça é, que seja pelo menos 910, que a minha não tá dando. Tá uma merda. Eita, caralho, os caras estão castando as paradas em mim aqui. Ai, aqui, ó. Me perguntaram como que eu faço para aparecer. Ah, agora que eu lembrei também. Me perguntaram como é que eu faço para aparecer esse nome dos caras aqui com um negócio diferente. Eu só aperto V, galera. Eu acho que algum dos anos que eu tenho ali, não sei se é o Tide Plates, ele já faz o serviço de aparecer isso aqui. Eu vou procurar certinho e deixo na descrição para vocês. E aí aparece o nome deles bonitinho. Só apertar V que aparece. Mas com relação aos pontos lá. A gente precisa juntar os pontos lá trocar a parte de sete. O legal é que fazendo essas quests aqui das fendas, a gente precisa fechar três dela. E depois, se a gente quiser, a gente fecha uma maior também. Porque tem outra, outra quest do, do Illidan Então a gente vai fazer e eu vou fazer de uma maneira bem tranquila, bem rápida aqui, para vocês verem como é que é. E aí vocês aplicam no, nos respectivos shards de vocês, tranquilo? É um vídeo de dica, é bem simples, muita gente já conhece. Só que muita. Eu vejo que no meu canal tem muita gente iniciante que chega. Ui, guys! Acabei de começar a jogar um wow, mano. Me ensina umas paradas aí eu não tô manjando nada acabei de dar bucho no meu personagem então isso aqui é uma dica que é valiosa para você ainda mais que você está querendo upar seu personagem faz as quests de Argos todos os dias coleta essa moeda essa moeda de troca aqui para você ver o nome de novo Argonita Velada pega ela a gente no final desse vídeo a gente vai lá na vindicar trocar por uma peça de sete e aí vocês vão ver como é que é para isso vamos vamos fazer as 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 fendas né vamos fechar as fendas aqui Pra você fazer de uma maneira tranquila, meus queridos. Ai, eu não tenho grupo, como é que eu vou matar? Você não vem aqui se fudendo. Quando eu comecei também eu não sabia isso aqui. Mas se você apertar a tecla, a tecla I do seu tecladinho lindo, maravilhoso aí... Colocar, eu tô procurando o grupo PVP aqui, porque é o tema de outro vídeo já, depois vocês vão ver a parada. Mas, é, se você aperta a tecla I ali, aí você vem em, é, Masmorros e raids, grupos prontos, meus jovens. Clique em personalizado, encontrar grupo e procura, aperta Mzinho aí, ó, chama Bonit de, ô oh, bosta, para de castar essa merda em mim. Vamos lá de novo, e grupos prontos, já tá na tela, a gente precisa aqui, Bonit. Bonite. E aí tem uma galera fazendo bonitinho aqui, ó. Já dá um inscrever-se. Se você tiver sorte, você vai só entrar no último boss. E aí você vai fazer rapidinho e já vai pra próxima. Ah, ó, entramos. Estamos lindos, maravilhosos. É o estágio 2. Estágio 2 é só matar esses bichão aqui, limpar o mapa. E depois a gente vai pra alegria e felicidade de matar o boss. Tem chance de vir item lendário, tá? Tem chance de vir uns equipes bem bons. Eu já tive a sorte de dropar um lendário. Eu acho que em uma live que eu fiz, eu dropei um lendário desse... Desse, de um boss, não sei se foi esse Olha a galera que tá fazendo aqui, ó Tá vendo? O meu Hellbot já tá dando a call ali Deixa ele pra cá que eu não vou usar Ai, carai Esses danos em área Fode muito quem é melee, véi Esses danos muito perto, assim Olha o dano que eu tô tomando Você é louco, não dá pra ficar ali, não Vou matar o Zad aqui, quem é mais vantagem Já deu umas porradinhas lá, tá suave Só. So Olha ah lá, os caras deitaram o bicho, boa. Deitou o bicho, fechou. A gente dropou o que? Nada, só o um item impecável que é, outra, é outro item de quest. E a gente ganha aqui o, o poder de artefato também pra gente dar aquele up no artefato, né? Vale a pena? Lógico. O, o, que deixa seu, tipo, o que define seu personagem se ele é forte ou não, além do seu set, é que level que tá sua arma de artefato. Quando eu comecei a fazer Argos, eu não tava aguentando. Tipo, lá pro level 20 de artefato, lá pro level 35 de artefato, eu tenho certeza que vocês vão começar a aguentar a matar os bichos de Argos. A não ser que vocês estejam de reputação de healer. Já viram que deu uma aumentadinha aqui? É... E vamos para a próxima, né? Deixa eu ver, contou a primeira. Tem uma quest aqui em cima, o que é isso? O que é isso? Ah, não, os caras que estão cumprindo ainda. Sai do grupo. Sempre sai do grupo depois de fazer esse esquema, porque você vai pra próxima. Um ponto de três fechados. Como a gente já fechou Bonite a gente vai procurar a próxima, né? Então, eu vou dar um cortezinho aqui e a gente já vai pra próxima. A próxima, pro vídeo não ficar muito extenso. Fazendo aquela corrida aqui, guys. Aí se aparecer uma plantinha, se fazer herborismo, não tem como, né? Não tem como, a gente passa a dar aquela. Custa acho que 30 gold cada plantinha dessa aqui. Se você tiver sorte de vender, bota uns 15 lá que é certeza. Que você conseguir fazer a venda dela na Action House. E a gente tá indo aqui. Como eu não vou, eu vou na caminhada a caminhada da alegria. Sorte que tá bem pertinho. Escolhe o teleporte ali que chega mais perto da onde você precisa chegar. Vai no, na fendinha. Essa aqui chama Sanguá. A gente não pode panguar, Chegar rapidão. Já. Não sei se vocês têm essa gíria aí na cidade de vocês. Aqui, panguá é uma pessoa meio lerda, tá ligado? Fica panguando. <laughs> Fica aí a curiosidade de um mineirinho. Mas aí você faz aqui, ó. O grupo pronto. Again, novamente. Esse digita aqui. Sanguá. Sanguá, quem tá fazendo, procura o grupo que tá mais cheio. Porque aí você não vai precisar esperar tanto. GG Well played. Well played, boys. Go. Já usa as características do druida. Pra dar aquele need for speed aqui. Às vezes até dá um lagzinho, mano, no, no rolê. Os caras já estão matando o último. Meu Deus! Eu quero só dar um rit. Não, acho que não é o último ainda não. Aqui é só um. É só um mob. Só, só tem que limpar o cenário aqui. Tá vendo que tá carregando a barrinha lá do lado, 74%. Vou ajudar a dar um daninho. Tomar cuidado de tomar uns danos em área desnecessários Boa. Boa. Cara, eu aprendi um combozinho de fazer com o Druida. Que depois que eu terminar de fazer aqui a fenda, eu vou mostrar pra vocês em algum algum mob lá do lado de fora. Eu assisti um. tava procurando uns tutoriais e alguma coisa, né? Porque, como eu nunca joguei de Druida na minha vida, eu tava olhando como é que eu poderia fazer. O esquema é você chegar invisível, principalmente no PVP, usar o. Estraçalhar. Depois que você usa o estraçalhar, você dá um estalo brutal na cabeça do maluco. O maluco já vai perder, já vai ficando desnorteado. Depois que ele fica desnorteado, tipo, acumulou 5 pontos de combo, você pega e manda um rasgar nele. O rasgar ele vai. Cara, ele dá um milhão ao longo de sei lá quantos segundos. Deixa eu ver. 5 pontos. Ao longo de 24 segundos ele dá um milhão de. 1 um milhão e pouco de dano. É muita coisa. Então, vamos fazer o combo aqui, ó. Dá o, o burst, fica invisível. E aí eu chego no bicho. Vamos nesse aqui. Dá um stun. Aí eu começo a dar talho brutal. Pá! Nem deu tempo, os caras já desergaram ele ali. Tá vendo, ó? Tipo, o hit do, do Talho Brutal é muito grande, velho. É um milhão e pouco sozinho. E aí você fica meio sem skill. Pumps. Não sei, eu tenho que mudar uns talentos pra gerar mais raiva. Opa, tá um gostoso ali, hein. Esses boss aqui batem muito, velho. Fiquei, fiquei travado. Opa, e dropamos umas cocitas, ó. Isso aqui que é interessante, ó. Pode, pode ser útil ou não pode. No level que eu tô, tudo pode ser útil. Cria um item vinculado. Já vamos criar, já. Com certeza que vai ser melhor que o meu. Opa! 890, vamos ver aqui. Eu tinha falado pra vocês da calça 870 e ó, saiu uma calcinha. Uma calcinha 890, ui! Consai de 4 bilhões, já vamos usando aqui pra gente upar o nossa arma artefact. E vamos pra próxima, tá? Vamos para a terceira, não tem segredo. E depois disso aqui a gente já vai lá na Vindicar, reivindicar o nosso prêmio. essa moleque, o Hulingas hoje tá voante! Faz tanto tempo que eu não venho pra esse lado aqui que eu nem sabia como é que chegava. Bom, que aparentemente o acesso foi bem tranquilo. Só pegar o portalzinho, já chega aqui. Os caras estão esperando na porta. Eu não sei o que maluco fica esperando na porta. Se eles assistissem o vídeo do roleplay para chegar aqui, entra. Acha. Como é que chama essa aqui? Essa chama Val. Vamos lá, Val. Val. Grupos pontos, manda um Val. Os caras acham que ficam esperando gente aparecer para eles poderem. Ah. Muita gente sabe, mano, mas fazer o quê? Quem não sabe, conta história. Estamos aí, ó, estágio 1. O grupo está pequeno, mas devagarzinho vai enchendo. Aí, a gente, o que, que a gente vai? A gente vai ajudando os caras a limpar, mano. Vou dar um combo aqui, vamos ver se eu vou conseguir chegar em algum bicho. Brrr, e... Puxa, toma o um talho, toma um cacá aí. Toma um cacá. Boa. Tem um rasgar só de boa, o rasgar já deu aquele rasgar mesmo no coração. foda só quando entra muita gente aí, tá dando umas travaditas. Não sei porquê. Meu PC, ele está fazendo essas firulinhas. Já toma o stun aí, Ó, Ficou invisível, deu hit e já dá o stun nele. Sensacional. Level 2, tem que salvar esses malucos aqui. Liberta. Libertas já. Beleza, 2. Vamos tentar dar um combo nesse. Ah, droga. Vamos lá, vamos dar dois talhos brutal. Já vamos dar um. Olha o dano que já foi no, no bichão. Só que chegou outro feral ali pra estragar meu DPS. Ah, sem vergonha. Sem vergonha. Tem uma skill aqui que ele faz com que eu tome menos dano. Só que eu sempre esqueço de clicar nela porque eu deixo as skills de bater mais perto. Às vezes eu fico maiando no teclado, mas a skill que eu quero usar, ela está... É, não tem raiva o suficiente é Raiva ou energia que eu uso? Acho que é raiva ou é energia Ai meu Deus do céu, eu não quero morrer Não quero morrer Cara, agora eu não sei, eu acho que é energia A raiva é do guerreiro, né? Pô, não é possível que não tenha um healer aí dando uma fortalecida E cara, foi só isso, mano O bichão aqui era mais fácil do que a gente imaginava ah, sério? O que estartaram de novo, velho? Eu... Aí, namorreu! Não sei tomei um dano ali de não sei quem. Eu vou utilizar o item, eu só tenho que esperar renascer, porque senão eu vou tomar aquele debuff, né? Se bem que a gente já fez as 3, mano. Ah, eu vou esperar mesmo assim. 11 um segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. O uh, Let the Battles begin. Uh, blum, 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 blum. Chegamos. Beleza, daqui eu posso. Cara, daqui eu posso. Oh, desgraçado, eu não cliquei no portal, velho. Eita, mundo velho sem porteira. Mas beleza, fizemos o que a gente tinha que fazer. Depois eu vou voltar a fazer a rapa nessas quest mundiais aqui. Mas eu quero ir lá vindicar. Então, aqui, ó, vamos. Eu não posso ativar isso aqui, porque ele não é pro meu personagem. Guerreiro Paladino, Cavaleiro da Morte. Então. Então dancei, né? Vamos aqui pegar. Vamos voltar lá pro mesmo teleporte que a gente estava. E isso aí, isso aí. Cara, eu queria muito... Já pensou nesse vídeo aqui se eu dropasse um lendário? O ruim é que eu acho que... A chance de sair um item lendário do... Oh, cara, Deca é muito da hora. A chance de dropar um lendário lá no cara que eu queria dropar no... no... Mensageiro lá da Vindicar é bem rara. Nunca aconteceu comigo. Só com o Kumai, Kumai é largo pra, pra pegar item lendário, viu? Ô maluquinho danado. Tá bom, os malucos tão falando aqui lá que like a boss. Mano, tem. Tá bombando a quest aqui, hein? Só que a gente não vai fazer isso agora. Deu. Vamos lá, Vindicar. Caraca, eu só posso teleportar pra essa aqui. As três ali são a mesma, tá? Cada mapa, whatever qual você pegar, mas é a mesma coisa. Tem muita quest pra fazer. Eu tenho uma notícia muito boa para os senhores. Senhores amigos da Rede Huli Play. É... Eu tô, tô quase não. Eu liberei uma das construções lá em... Em Costa Partida. E agora eu tô focando full... Já tá uns 40% 50% já a construção da nossa Torre dos Magos, tá? Quem me falou aí que não era assim que fazia para construir as torres dos Magos? Vai tomar cu, velho. Vai tomar cu. Porque é exatamente assim que faz para construir. E aí. Eu tô terminando de fazer pra gente poder pegar a aparência feral linda do Druida e com certeza a gente vai conseguir. Tá vendo? Ó? Duas. Eu falei que era 200 ou 300. Aqui é 200 Argonita. Provavelmente já vai dar pra gente fazer. O que que acontece? É, geral entrega, mano. Sempre que possível entrega os três portais menores. Antes de ir lá fazer o portal maior. Aqui para mim não liberou a quest. Pode ser porque eu já tenha feito e entregado. Mas geralmente ela libera. Ou eu já tenho ela, né? Deixa eu dar um bisu aqui no, no Quest. Termos alterando, da Não tem, não tem, não apareceu. Dancei. Mas geralmente ela aparece depois para você fazer o portal maior. Aí já é mais 300. E o portal maior é sensa, né? É sensa. Vamos ver aqui, ó, esse aqui é o NPC, o nosso malandrão que vai dar um item agora super fantástico no balão mágico, só vem, vem pro pai, que até o nosso item sai, pode crer, que que eu, nem olhei que que eu tô cagado, eu tô todo cagado, estou todo lenhado, acho que vou fazer um, uma capa em costas, o torso meu tá cagado também, tá tudo cagado, tá cagado, ele tem basicamente todos os itens, ele faz até as joias para você encantar no seu artefato. Enchantar. Oh. Eu acho que eu vou fazer um torço. E torcer. É. E torcer para poder... Sair alguma coisa boa. Vamos lá. Torço. Comprei ali a couraça. Seja o que Deus quiser, meus amigos. Eu não vou nem enxergar. Pá. Veio o quê? 915, ó. Ó, oh, ó. Oh. Pra você que tá querendo se upar pra poder fazer as raids, aguentar fazer umas paradas mais da hora, vale a pena, bros. Vale a pena aqui, ó. Fiquei com 158 moedinhas, mas volta lá, começa a matar a boss, começa a matar a elite, começa a fazer as quests que tem aqui em Argos, que você enche isso aqui rapidinho. Às vezes eu venho aqui, eu tô fazendo as missões de Argos, eu venho aqui, eu tô com mil cacetada, velho. Mil duzentos, dá pra pegar dois já. É, então é bem suave para você se upar depois que vai ficar um pouquinho mais complicado você precisa ter uns amiguinhos então fica o convite aí cola com a gente na, na guild lá do Game of Thrones entra no meu Discord que o link vai estar tá na descrição e aí a gente eu te mando o convite se você falar comigo ou pedir lá no chat público, eu mando o convite para você entrar no Discord da Guild e aí os caras já te invitam. Eu também posso te invitar aqui e aí a gente começa a jogar junto, começa a fazer as coisas. Mas, mano, aquele aviso, não entra aqui pedindo gold, Hooligans, me ajuda a fazer o quê? Não tem tempo, velho. Já vou falando do tem tempo. Eu, eu sento aqui para gravar um vídeo legal para vocês, para tentar dar algumas dicas e às vezes eu sento para fazer umas borrachas também. Mas é... Fica a dica, entrem lá por gentileza, que tamo junto, tamo junto. Eu vou até que equipar, até esqueci aqui, ó, superior, super fantástico. o superior 608 ou maior, né? Eu sou um absurdo, sou o um cara mais forte. Isso aqui vai ser útil daqui a pouco pra gente apanhar lá no próximo vídeo, vocês vão ver, velho. Não perca o próximo vídeo, não percam. Não percam. Eu vou tentar fazer vídeos mais curtinhos também de UO, porque aí a gente consegue deixar o um negócio mais dinâmico. E aí, caso vocês tenham dúvida, eu faço um vídeo mais completo, mais explicativo, mais sensacional. Beleza, esse foi o vídeo das fendas. Eu não vou fazer a fenda maior agora, porque é basicamente a mesma coisa e eu não tenho quest aqui. Então, é, não vai adiantar nada para mim fazer. Mas, espero que vocês tenham aprendido. Espero que tenha facilitado de alguma maneira o, o jogo, a jogatina de vocês aí. E a gente vai se falando. Beleza, guys? Se vocês gostaram do vídeo até o final, por favor, deixa aquele joíssimo que é sensacional. Sensacional. Vamos tentar bater uns 100 likes, cara. A gente tá muito perto, velho. Os vídeos do outro estão batendo tipo 60, 70 likes, 50. Maravilhoso, lindo. Vamos tentar bater uns 100 likes aí. Tentar. Até engasguei, é tanta emoção. Vamos tentar chegar aí no 600 visualizações. Será que seria possível, cara? Eu tô vendo que vocês estão empolgados, estão gostando dos vídeos aí no canal. Então, não esquece, se você terminou de assistir esse vídeo aqui, já cola no próximo, que vai ser um vídeo rapidinho também hoje à noite. Eu vou soltar esse vídeo aqui umas 7 horas, mais ou menos hoje à noite, lá pelas 11 vai ter outro vídeo, vídeo especial que eu tô falando para vocês, que não é tão especial assim, mas é uma coisa top demais, beleza? É nós, manos, Hooligans vazando. Aquele abraço. Valeu, brothers.